Bom dia, cafezinho passando. Eu acho que eu tô um pouco oca, então não liga minha voz não, tá? Agora eu vim aqui colocar um monte de roupa pra lavar, que tô com... O cesto tá lotado de roupa. Coloquei as de trabalho do Xande agora, né, que ele usar na obra. E, nossa, eu vou te mostrar que eu tenho muita roupa. Olha só, o cesto não está fechando. Né, paçoquita? O cesto nem tá fechando, gente, de tanta roupa. Ontem eu fui no mercado pra comprar algumas coisinhas que estavam faltando e comprei sabão em pó. Esse aqui tava na promoção, ó, então troquei o que eu usava por ele. IP Premium, não sei, tava 1 quilo? É, 1 quilo tava R$ 7, eu acho. O cheirinho eu já gostei, achei o cheiro delicioso, eu acabei de colocar ali na roupa. Espero que seja bom mesmo. Me conte aí se você usa e se você gosta. Eu sei que muita gente usa IP, né? Acho que a minha mãe usa IP. O legal dessa vasilhinha é que ela cabe certinho 1 quilo de sabão em pó. Não, e um detalhe, né? Bem assim... Ontem fui no mercado pra comprar essas coisinhas que estavam faltando. Gente, comprei só o que tava faltando. Ó... Não, nem sei, mas pouquíssimas coisas. Não era compra da semana, era só coisas que a gente precisava pro dia a dia, assim. Gente, R$ 76 pra você comprar sabão em pó, café, pão, sabe? Coisas simples, Jesus. No Brasil, a gente mata 1 leão por dia. Já tenho roupa estendida, já tô aqui na terceira máquina, já lavando. Quero ver se eu lavo mais uma hoje ainda, vamos ver, não sei. Dei um trato na cozinha, tirei carne pra descongelar, que eu vou fazer pro Xande. Olha, roupa maravilhosa, máquina 1000 por hora, show de bola, continua assim, querida. Aqui, ó, já coloquei minha salada no pote, eu guardo ela assim, já, o alface já todo picadinho, ó, que me ajuda muito pra fazer as marmitas do Xande. Ah, tem dia que a gente não tá com paciência, né, então assim, ó, ajuda muito a vida da gente. Tento secar o máximo que eu posso, às vezes eu coloco papel toalha, mas geralmente a gente aguenta bastante, tá? Se bem que isso aqui vai em uns 4 dias pra nós dois, e 4 dias aguenta tranquilo. Eu vou sumir porque eu vou editar um vídeo agora, daí depois eu venho falar com vocês, tá? Então daqui a pouco eu apareço de novo. Gente, vou parar agora pra fazer o almoço do Xande de amanhã. Ele vai levar purê de batata. Já tô com a batata cozida aqui. Vou fazer o purê. E vai levar bife. Bife de carne também. E uma salada. É isso que ele vai levar amanhã. E por falar em Xande, eu tenho que mostrar pra vocês depois a surpresa que ele me fez ontem, gente. Muito fofo. Ai, meu Deus. Meu Deus, eu não aguento uma coisa dessa. Eu e o Xande, a gente é muito... A gente sempre faz, assim, isso um com o outro, né? E eu acho que o mais legal da gente é porque a gente não fica esperando um pelo outro, sabe? Tem muita gente que fala assim, ah, eu não faço porque ele nunca me fez. Ah, eu não faço porque ela nunca me fez. Mas, na verdade, você não tem que pensar assim, né? Você tem que fazer por amor, fazer e pronto. Tem gente que fica esperando que o outro o faça feliz. Você não tem que ficar colocando a sua felicidade em cima de alguém. Você tem que ser feliz sozinha, do jeito que você é, com as coisas que você tem, pronto. A outra pessoa, ela também vai ser feliz junto com você, entendeu? Mas não é por você. Você não é feliz pela outra pessoa e ela não é feliz por você, entendeu?
é feliz com você, é diferente. E eu e o Xande, a gente é muito de boa um com o outro, assim. Agradar e amar o outro. E eu não faço porque ele me faz, e ele não me faz porque eu faço por ele, entendeu? Nada, a gente faz um pelo outro e ponto final. E a gente decide desse ano de não dar presente nenhum pro outro, nem pra nossa família, nem pra ninguém dessa face, dessa terra, dessa vida. Porque estamos construindo e a gente tá quase vendendo o nosso rim no mercado negro pra poder ter dinheiro, né, gente? Brincadeira. Em tudo Deus está provendo, graças a Deus. Mas a gente decidiu que a gente não ia trocar presente, comprar presente, nem nada, porque não precisa, eu não preciso de nada, nem nada desse tipo. E daí, mas mesmo assim, ontem ele me trouxe uma surpresa, daqui a pouco eu vou te mostrar. Ó, marmitinha pronta, purê de batata, já deixa eu tampando, tem uma mosca chata aqui. Bife acebolado, que eu comi um e tá uma delícia. E saladinha de tomate, alface e ricota. Gente, colocar ricota na salada fica muito bom. Nossa, fica muito bom. Agora eu já vou dar um jeito nessa louça, nessa pia, porque tá umas moscas chatas aqui. Se eu não limpar isso aqui, encher de água sanitária, eu vou sair no braço com essas moscas, gente. Depois eu venho te mostrar a surpresa do Xande, tá? Eu perguntei pro Xande se eu podia mostrar o que foi que ele me deu. Ele falou que sim, então eu vou te mostrar. Veio num envelope com chocolatinho. Me desculpa se tiver muito barulho de carro, porque essa época é... Ai, ai, ai. Essa é a hora que o pessoal tá indo do serviço pra casa, daí fica barulho de carro aqui na frente de casa. Mas ó, daí veio essa folha, que é uma folha, deixa eu te mostrar, toda... rasgada, tá vendo? Olha só que legal, gente. Meu marido é muito criativo. Daí tava dobrado assim, ó. Deixa eu dobrar como ele. Assim, ele me deu assim. Daí tá escrito assim: meu amor, não posso te dar coisas, mas posso te dar meu amor. Neste seu aniversário, te dou meu carinho na forma de presente. Te amo. Daí ele fez vários vale. Olha que fofo, gente. Eu destaco e resgato esse vale quando eu quiser. Daí são várias coisas carinhosas, sabe? Em forma de carinho, ó. Filminho com pipoca, massagem, café na cama, muitos beijinhos, um desejo, um passeio, vale açaí, amo, e mais um vale massagem. Olha que fofo. E eu sei que parece muito simples, mas fica a dica aí pra vocês. Tanto pra você fazer pro seu marido, ou pro marido fazer pra esposa, né? Você, maridão, que tá assistindo. Pros namorados, pros noivos que estão economizando pra casar, também não pode gastar dinheiro. É uma dica muito legal. Olha. Ai, gente, muito amor. Muito amor. Gente, não é fofo demais? É muito fofo. O Xande vai lá... cortar o cabelo, deixei o galão aqui pra ele pegar água, mas eu acho que ele foi direto cortar o cabelo e esqueceu de passar e pegar o galão. Mas tudo bem. A pia, ó, tá lindíssima, gente. Isso sim é pia. As moscas já saíram, não tô vendo mais mosca nenhuma. Ainda bem, porque eu odeio mosca. Ó, a nossa jantinha de hoje, aquela pizza de pão, já mostrei pra vocês várias vezes, né? O pão dividido na metade, daí molhinho de tomate, presunto, queijo, mais molho de tomate e bastante orégano. Agora a gente vai levar no forno pra assar. E é bem rapidinho, né? Menos 5 minutos. Olha isso! Olha isso! Faltou um manjericão, a gente esqueceu, e requeijão também. Mas nem precisa, né? Só porque a gente tinha aqui em casa e não colocou, esquecemos mesmo. Vou provar, porque depois a gente quer assistir o filminho ali. Oi, gente, a Greicinha aqui. Esqueceu de finalizar o vlog ontem pra vocês, não é mesmo? Hoje é o dia seguinte
E eu vou gravar um vlog só do dia de hoje. Então vim aqui finalizar esse vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado de assistir, de me acompanhar nesse dia, de ver o presente lindo que o Xande me deu. E queria deixar o meu agradecimento, meu amor por vocês. Quero também... Olha a quantidade de espinha que eu tô nesse meu queixo. Olha aqui. Estou no meu período, né? Mas quero deixar meu agradecimento pra vocês. Quero também deixar um carinho, um abraço, um amor enorme a todas vocês que fazem aniversário em abril. Eu recebi muitas mensagens dizendo que vocês, de amigas aqui do canal, que fazem aniversário em abril. Então, se você já fez aniversário, feliz aniversário, que Deus te abençoe. Aproveite o seu mês, aproveite a data que o Senhor escolheu pra você nascer. É uma data muito importante, mesmo você não gostando de fazer aniversário. Não esqueça disso, é uma data importante, porque foi o dia que o Senhor escolheu pra você, tá bom? E se você vai fazer aniversário também, feliz aniversário, Deus te abençoe. E você, amiga aqui do canal, quando você vai nos comentários, deixa aí um parabéns pras amigas também aqui do canal que fizeram aniversário, porque não sou só eu que leio os comentários. Várias amigas aqui do canal leem os comentários. Tenho certeza que quem faz aniversário em abril vai amar receber o seu parabéns, tá bom? Um beijo, gente. Deus abençoe. Tchau. A gente se vê no próximo vídeo.